hoje aqui. Eu não tô com esses velhos, não, mano. Eu não vou tocar com esses velhos aí, não, velho. É, muito bom, muito bom, muito bom. Hoje eu aqui, o Super Lauzão, tomando cafezinho, lendo o jornal. Tô aqui com o Super Hugão, na minha companhia aqui, pra ler memes do Twitter, cara. Aqui na minha página, em Mind77, lindo, maravilhoso, eu fiz um tweet dizendo: me falem como seria o meu encontro com o Felipe Neto. É pra vídeo. Deixei claro aqui, né, pessoal, não me ignorar, né, pra não flopar. Senão eu ia ficar triste, ia chorar no banho. E eu convidei o Hugão aqui pra ler comigo essas histórias aqui que o pessoal sugeriu. Fala, galera. Esse velho é muito bom. Lembrando que os vídeos no canal aqui voltaram, então acompanha aí a volta dos vídeos e interage aqui no Twitter, cara. Segue o pai. Vamos formar seguidor aqui, depois vender publicidade, ficar rico, fugir do Paraguai e depois voltar com o dinheiro acabar. É, foi muito específico. Eu não consigo. Aí eu vou gravando assim mesmo, depois GG, vamos lá, ó. Lembrando que otakus não são bem-vindos nesse canal, cara. Não são. O que vocês estão fazendo aqui ainda? Brincadeira. É pegadinha, galera. Se os otakus saírem daqui, vai ter ninguém pra me assistir, cara. É pegadinha de mim. Se o otaku não tem inscrito, tá ligado? Então, cara, tem que amar os otakus, tem que valorizar, cara. Tá. É porque, tipo assim, mano, é porque são 2 e 12, né, galera? Nessa época era diferente, era... Como é que é? É mesmo? Chaves, essas coisas. Então, tinha desenho de homem, sabe? Dragon Ball, que não é anime, é desenho, entendeu? Tinha um desenho legal lá. Não essas coisas de... Fala o nome de anime aí, cara, eu não sei. Eu não conheço. Bem 10, cara. Bem 10 não é anime, 10 é desenho, cara. Eu queria um exemplo de anime atual pra falar de ruim, entendeu? Pra deixar os caras bravos. Pokémon é bom. Pokémon. Não, Naruto, cara. Vamos ofender os fãs de Naruto. É bom, velho. Então. É. Attack on Titan, que é um que tá em alta aí, mano. Fala aqui. Vai logo. Vamos lá. Esquece meu raciocínio, esquece. Ignora. Vamos lá. Ó, a primeira história. Ia ser bem estranho de começo. Como quando o Light Yagami e o L se encontraram. Depois vocês poderiam fazer as pazes e conversarem sobre o Mine, pá. Aí possivelmente ele poderia pedir pra você participar do vídeo dele. Caramba, mano, o Felipe Neto de primeira já ia gostar de mim e ia me chamar pro canal dele, cara. Você viu isso, mano? Que mundo que é esse? Que esse cara vive? Alguém conta pra ele? Cadê? Não funciona assim. Tadinho, não. Eu acredito, cara. No dia que eu encontrar o Felipe Neto na rua, eu vou estar com o moletom do espirro, e aliás, eu já comprei, e aí eu vou encontrar ele e ele vai me chamar pra gravar no canal dele, cara. Eu confio. Cara, eu também confio, Zé. Tá, ó. Aqui, ó. O Arnadão, ele é mais realista, ó. Tu não falaria nem meia palavra. Ele ia arrumar alguma maneira de te processar. Que isso, cara? Pra que agredir dessa forma? Não fiz nada pro cara. Mas é, tá aí uma verdade, tá ligado? Eu também acho que ele ia te processar, tá ligado? De graça, assim, não. Eu chego lá, cumprimento a mão dele. Eu toma um processo aqui, meu amigo. Que isso, cara? De graça, assim. Ô, mano, você ia ser processado, mano, pelo Filipinho, porque você expôs ele. No jogo quadrado de Minecraft, cara, é complicado. Ah, usando criativo, mas assim, mano, você ainda tem o problema, tá ligado? Você ia ter que passar pelos seguranças e tal, então, mano, obrigado, né? É, a gente devia ter traçado primeiro a estratégia pra passar os seguranças, pra depois encontrar o Felipe. Mas tudo bem, vamos fingir que a gente encontrou ele assim num evento, ou numa lanchonete aí, sabe? A gente se cruzou aí. Se bem que a lanchonete que ele vai, os negócios é de 10 mil reais, né? Não tá muito inacessível pra mim no momento. Não, poxa, pô, peraí, o Felipe Neto não sai de casa, só joga bola. Ah, é verdade, ele só sai de casa pra jogar futebol, não quero quarentena, não. É pra jogar futebol e jogar Minecraft junto com o Bruno. Sabe o que mais impressiona, cara? É que ele tem amigo pra jogar bola com ele, cara. Será que ele paga quanto pra esse cara? Ai, meu Deus. Mano, o cara paga pra ter amigo, mano. Ai, nem parecia. E aí, meu bom, que surpresa se encontrar, você veio a pé ou de carro? Soube que você é um dos melhores chefes do mundo. É, eu já ia lançar indireto, mano, certeza que se eu encontrasse o Felipe Neto, eu ia zoar, mano. Eu ia fazer essas indiretinhas, assim, só pra cutucar mesmo, de leves. Mano, imagina você chegando, tipo, no shopping, assim, no barbeiro, tá ligado? Você encontra o Felipe Neto lá, assim, aí mesmo, tu usa criativo no Minecraft. Tu usa criativo no Minecraft, vem voando ou veio de carro? Tipo... Tá ligado? Carrozinho, né? Ou veio voando, assim, igual o Super-Homem, igual, tá ligado? Estivador, Mistério Sombrio, essas coisas. Eu não sei se você teria coragem mesmo, mano, mas o cara ia ficar mordido, certeza, mano, certeza. Ia dar aquele sorriso falso dele, sabe? Aquele padrão que ele sai em todas as fotos na BGS. Tipo, qualquer foto que você achar dele na BGS é o mesmo sorriso, mano. O mesmo sorriso, template. É, eu percebi, cara. Bem, metaforando, ele aprovou, mano. É, micro expressões bem realista, cara. Elétrico fez um diálogo pra gente, esse lindo, maravilhoso. Felipe Neto. Roy, A-Mine, né? Oi, Felipinho. Não, calma aí. Eu sou o Felipe Neto, você é o A-Mine. Vamos lá. Eu sou o A-Mine, eu sou o Felipe. É, mais fácil, realmente. Vai, você é o Felipe e eu sou o A-Mine. Oi, A-Mine, né?
Oi, Felipinho. Nossa, seu cheiro de Cheetos é tão bom. Eu adoro como você é cancelado por tudo que faz. Vem cá pra eu te mostrar meu mundo criativo. Eu vou te dar meu melhor exposed. Farm de exposed automático. Tá meio duplo sentido isso aí, você não acha, não? É, eu sei, mas tipo, tá ligado? Eu só li, tipo, mano, vai, qual foi? Em Mine com a camiseta nova do Espirro, esperando o Felipinho no restaurante. Você espera, espera e ele não aparece. Ou seja, o encontro nunca aconteceu. Em Mine volta triste com a camisa nova do Espirro. E ela, o Felipe Neto desmarcou nosso encontro no Tinder, cara. Ele marcou e não foi. Que isso, Léo? No Tinder, mano. Ah, no Tinder não. Foi no WhatsApp, mano. Foi no WhatsApp. Não, eu não tenho Tinder não, cara. Eu uso Roblox e Twitter. Mano, esse aqui foi cirúrgico e curto e rápido. Em Mine. Oi, Felipe. Felipe. Oi, Léo. Pronto, na minha opinião, só seria isso mesmo. É, assim, tipo, na realidade, foi o mais é real, isso, né? Tipo, eu acho que, na verdade, eu acho que o Neto, sei lá, eu tomara que ele seja enganado. Acho que talvez ele nem te responderia, assim, sabe? Tipo, não ia falar nada. Mano, se eu encontrasse ele no evento e chegasse assim, na humildade, assim, oi Felipe, oi Léo, aí a gente vai lá e tira uma foto, o que você acha? É, eu ainda continuo achando que ele não ia falar nada. Não, mano, mas talvez ele nem me reconhecesse, cara, ele nem lembrasse do meu rosto. É assim, né? Tipo, quase ninguém sabe do teu rosto direito, né? Você fez um vlog, assim, tal, mas ninguém fixou, assim, seu rosto. É, mano, tipo, o meu rosto tem 1 milhão de views no YouTube aí, mas só isso, nada demais. É, pouco humilde, assim. Só um pouquinho humilde. Eu estou apresentando fatos e estatísticas, mano. Porque, tipo, só falando mesmo, só constando, sabe? Tu ia ficar rico porque ele ia pegar o dinheiro do criativo e te dar. Caramba, o Felipe Neto tá fazendo caridade assim? Filantropia? Seria lindo uma conversa respeitosa, banhada tintas de cabelo, cheetos, conclusões óbvias, até eu acordar. É, mano, ia ser só um sonho. Só nos meus sonhos mesmo. Só nos seus sonhos, cara. Só nos seus sonhos. Felipe Neto, você, banheiro de Nutella, dividindo um cantinho. Tá meio estranho esse papo aí, cara. Mas eu não ia reclamar, não. Falei banheiro de Nutella e você ia na banheira. Se você pensou alguma coisa, eu não posso fazer nada. Risos. Ah. Risos, é. Vamos rir assim agora. Vamos rir igual na internet. KKKKK, muito bom, cara. Eu vou chegar e vou sair assim agora. Risos, galerinha. É risos e mudar. É risos e mudar. Risos. KKK. Risos. Meme. E super engraçado. Como que eu estou emocionado com esse meme? É, muito bom, vamos lá. Eu acho que começaria uma luta tipo Jojo, com o Nelip sendo derrotado e a camisa do Imane caindo, mostrando seu corpo de super lausão. Ah, chamou super lausão, então tá, pra mim já ganhou como melhor história aqui, mano. A gente ia batalhar. O cara botou meu rosto recortado. Esse aqui não sou eu não, esse aqui é montagem, esse aqui é esse cara não. Não, calma aí, cara. Não, calma aí, família. Olha o pai aqui de verdade, ó. Tem que seguir o pai aqui, mano. Leonardo Bonsilva 77. Vamos bater 3.806, eu confio. Você confia que a gente vai bater 3.806 quando esse vídeo sair? Bota. Para de tentar mudar de assunto. Eu tô divulgando meu Instagram, cara. Tem que fazer um merchanzinho. Eu nunca divulgo isso aqui, cara. É sério, eu nunca divulguei isso aqui, mano. Não se esqueçam de seguir o pai no Twitter aqui pra vocês aparecerem nos próximos e acompanhem os vídeos que vão sair pela semana aí, cara. Os dois velhos vão ficando por aqui. Deixem o feedback a respeito. Se inscreva no canal, deixa aquele like pra mais. E um grande abraço. Fiquem bem. Risos, sai com risos. Gostou do riso? Gostei. Quero te perder.